queridos líderes, coordenadores e professores do Ministério da Criança. Que bom que estamos juntos mais uma vez para falarmos sobre o nosso plano de trabalho para o ano de 2018. Em nossos treinamentos e planejamentos, nós costumamos usar uma frase conhecida como princípio da prateleira. Você vai ver essa imagem que exemplifica o que nós estamos falando. Quando nós olhamos para os projetos que temos do Ministério da Criança, podemos classificá-los em projetos que são opcionais e projetos que são muito importantes, que acontecem no decorrer do ano. Por isso, os projetos que são opcionais estão na prateleira. E esses projetos que são tão importantes, que estão acontecendo durante o ano, nós colocamos em cima da mesa no decorrer do ano. Isso não quer dizer que esses projetos que nós estamos colocando na prateleira não sejam importantes. Pelo contrário, eles são muito importantes dentro de um planejamento que você estará fazendo, um planejamento local, juntamente com os anciãos e pastor da sua igreja. Digamos que o plano de vocês para o ano de 2018 seja fortalecer ou mesmo implantar uma nova igreja no bairro. Então todos os departamentos poderão estar trabalhando integrados, juntos, em prol desse objetivo. E o Ministério da Criança poderá, por exemplo, estar fazendo escola cristã de férias com as crianças dessa comunidade. O Ministério da Mulher pode fazer o projeto Quebrando o Silêncio, você convida a líder do Ministério da Mulher para que eles possam trabalhar em prol dessa comunidade. Inclusive, o tema do ano que vem vai falar sobre suicídio, um tema que chama bastante atenção das pessoas. Por exemplo, pode ter também a continuidade desse projeto, desse plano de ação, continuando com pequenos grupos por ali. Dessa forma, nós vamos estar ganhando o coração das pessoas, a confiança deles, e assim poderemos falar de assuntos espirituais para ganhá-los para Cristo. Agora, os projetos que são importantes, que estão à mesa, conforme a figura que você viu, nós vamos falar mais no decorrer desse vídeo. O primeiro deles, nós vamos falar sobre trimestrais. Vamos, como nós estamos trabalhando com trimestrais, nós vemos que nós vamos em alguns polos até 4 vezes ao ano, esperando que as pessoas venham até nós para que nós possamos dar a capacitação para aquele trimestre. Mas nós, ao fazermos uma análise de tudo isso, nós temos percebido que muitas pessoas estão tendo dificuldade de estar presente conosco. E com o intuito de nós chegarmos mais próximos de vocês e trabalharmos de forma mais personalizada por região, nós estamos sonhando em fazer uma coisa diferente. Nós vamos chamar de encontro de professores. Mas ainda falando sobre a trimestral, então o nosso plano vai ser que nós vamos fazer uma trimestral por ano em cada polo. Só que essa trimestral, diferente do que vem acontecendo, nós iremos trabalhar não apenas os incentivos, temas e materiais do próximo trimestre, mas dos trimestres pela frente, do decorrer do ano. Então essa trimestral vai ser muito importante, por isso se planeje para que você esteja presente juntamente com seus professores, porque nós faremos oficinas, mostraremos os materiais, enfim, porque nós acreditamos que quando um professor aprende e tem amor de confeccionar o seu material, ele vai estar aprendendo a fazer materiais não apenas para um trimestre, mas para outros trimestres pela frente. Por isso se planeje, esteja presente conosco em uma trimestral que vai acontecer próximo de você. E se falando de encontro de professores, quero motivar você para que esteja presente. Como eu disse anteriormente, nós queremos trabalhar de forma personalizada, mais próximo de vocês e por região. Por isso, o nosso sonho, na verdade, seria que fizéssemos um encontro por distrito. Mas olhando a nossa geografia do estado do Mato Grosso, nós percebemos que isso é praticamente impossível. Então nós estaremos presentes com vocês, juntando 2, 3, até 4 distritos que são próximos para nós fazermos esse encontro de professores. Nós estabeleceremos metas e faremos o acompanhamento desse trabalho juntamente com a líder distrital que ajuda e auxilia vocês no trabalho na igreja. E fazendo uma análise, nós percebemos que uma das grandes necessidades que nós temos para com os nossos professores é trabalhar com eles o elo da graça. Por isso que nesse encontro de professores nós vamos trabalhar o elo da graça de forma bem especial, de forma que envolva tanto os professores que são novos quanto professores experientes. Nós vamos fazer com que esse momento seja um momento especial, que incentive nosso grupo de professores para que continue esse trabalho tão importante. Faremos debates para que possamos integrar os professores que são experientes com os novos e dessa forma todos nós possamos crescer para melhorar o nosso trabalho e assim atingirmos melhor as nossas crianças. E uma ideia que nós temos, desde já queremos falar para vocês, é que nesse encontro de professores nós possamos convidar não apenas os professores que já trabalham no Ministério da Criança,
mas também nós podemos convidar os pais das crianças do rol, porque nós sabemos e nós percebemos que eles são candidatos fortes para continuar trabalhando no Ministério da Criança, já que o coração deles está mais sensível, porque chegou um bebê na casa deles, então é o momento de nós convidarmos para que eles possam participar conosco também desse encontro de professores. Agora, quanto à data, horário e locais que acontecerão o encontro de professores, você aguarde mais informações através do seu pastor, da esposa dele e também da líder distrital. Mas eu espero ver você, juntamente com a sua equipe, nesse encontro. Combinado? Nós também queremos mostrar para vocês um sonho que se tornou realidade, que são os cartões novos da Escola Sabatina para vocês, professores. Mais do que a parte visual e estética, que por sinal ficou muito bonito, o diferencial desse cartão são as perguntas que constam nele. Você vai poder observar que nós estamos perguntando sobre o culto familiar, que as crianças estão realizando durante a semana, e também estamos perguntando sobre o compartilhando ou partilhando da lição, porque nós sabemos que isso é muito importante para ela frisar o que está aprendendo e, mais do que isso, colocar no seu coração o amor pela missão, porque dessa forma nós estaremos colocando no coração dela um combustível que vai manter ela nesses caminhos, os caminhos que conduzem até a Canaã Celestial. Mas vale lembrar que esse material é muito importante, mas nós precisamos apoiar e incentivar os pais para que façam em casa o culto familiar. Pode ser através de um grupo do WhatsApp em que você oriente os pais e incentive eles para postarem fotos dos momentos de culto com suas crianças, para que um possa incentivar o outro dessa forma e assim nós possamos alcançar o nosso objetivo. Por isso, mais do que estar no cartão da Escola Sabatina, nós precisamos motivar para que realmente aconteça na casa das nossas crianças. Porque nós sabemos muito bem que passamos um tempo com elas na Escola Sabatina, mas os pais têm o dever, a obrigação de estar com as crianças durante toda a semana. Por isso é muito importante nós termos os pais também trabalhando em prol da salvação das nossas crianças. Nós estamos apenas apoiando o trabalho dos pais. Por isso, motive esses pais para que eles realmente possam ajudar e trabalhar em prol da salvação das nossas crianças. Por isso, faça bom uso desse material. Nós queremos parabenizar a você como professor e coordenador que está colocando em prática a adoração infantil na sua igreja, seja organizando ou mesmo contando as histórias. Mas nós temos um desafio ainda maior para você para esse ano de 2018. Pensando em ações para que nós possamos ajudar a nova geração a se manter nesses caminhos, a nossa associação colocou como uma das metas, uma das ações para que nós possamos alcançar esse objetivo de implantar nos cultos de domingo à noite também a adoração infantil. Você pode estar se perguntando, mas nós já temos o material que vem para a adoração infantil, que é um por semana, ou seja, que é utilizado no sábado. Você pode estar perguntando, mas e agora? O que eu vou fazer no culto de domingo à noite? Que material que eu vou utilizar? Mas nós temos algumas sugestões para você. Você pode estar utilizando alguns livros ou mesmo adoração infantil de anos anteriores, temas que você pode sugerir para as pessoas que vão contar a adoração infantil, ou até mesmo pedir para o pregador de domingo à noite contar a mesma história que ele vai contar para os adultos dentro do contexto do seu sermão, logicamente adaptando para as crianças que estarão ali na adoração infantil do domingo à noite. Mas entre os livros, vou mostrar para vocês esse, que eu acho que é muito interessante, que o título dele é O Diário de Ellen. Esse livro, ele conta a história de Ellen White em capítulos curtos, objetivos e que podem ter decisões tomadas pelas crianças no final de cada história. Logicamente com uma oração, com o mesmo formato que é feito no sábado, a adoração infantil também poderá ser feita no domingo. Um outro livro muito importante, muito interessante, que pode ser usado no momento da adoração infantil é o livro Deus Me Ama de 28 Maneiras. Você já conhece talvez esse material, se não conhece, vale a pena conhecer, que é um material muito importante, muito legal, porque fala das doutrinas que nós acreditamos enquanto igreja, mas está numa linguagem adaptada para as nossas crianças. Já imaginou todos os domingos à noite ela conhecendo sobre uma doutrina pela qual ela acredita? Vai ser muito legal isso, muito importante. Lembre-se que isso é um processo para implantar na sua igreja. Muitas igrejas talvez não conseguirão implantar isso do dia para a noite, mas converse com os anciãos, com o pastor da sua igreja, faça as estratégias, planeje para que esse momento realmente saia do papel e se torne uma realidade na sua igreja. Vá com calma, com oração, para que realmente isso possa acontecer. Nós temos exemplos de igrejas que já tinham adoração infantil no sábado, já estavam fazendo no domingo à noite, e algumas crianças começaram a pedir que tivesse adoração infantil também na quarta-feira.
Vejo que isso é tão importante para as crianças, faz com que elas se sintam incluídas na adoração a Deus em todos os cultos da igreja. Eu estou muito feliz também porque nesse momento vou mostrar para vocês o livro missionário das nossas crianças. Na verdade é uma revista. É a revista do Impacto e Esperança para as nossas crianças. Vai ser muito legal porque ela é muito colorida, tem a história em quadrinhos, que vai chamar muita atenção das nossas crianças. É lógico que se uma criança for entregar para um adulto, o interessante é ver se ela entregar o livro dos adultos. Mas se ela for entregar para uma criança, ela poderá entregar a revista. Vai chamar muita atenção da criança, vai despertar interesse para que ela possa conhecer também a história que nós conhecemos. Por isso, faça planos para que quando vocês fizerem o pedido do livro do ano dos adultos, façam também o das crianças, dessa revista. E o preço vai ser ainda melhor do que o dos adultos. Por isso, se planeje, faça planos para que no dia do impacto, todos juntos, as crianças, os professores, nós possamos estar juntos entregando essa revista tão especial para as nossas crianças. Vamos impactar junto com as nossas crianças? Tem um ditado que diz que é de criança que se aprende. Por isso que a igreja, pensando em ajudar as nossas crianças a entender temas importantes, e um deles é sobre mordomia, foi criada uma revista toda especial falando sobre esse tema com os personagens do nosso amiguinho. Vai chamar muita atenção das nossas crianças, elas vão poder aprender sobre esse tema de uma forma toda especial, tanto lendo histórias, quanto montando seu quebra-cabeça, fazendo atividades, isso vai ser muito legal. Mas nós vamos dar mais informações sobre esse material na trimestral, essa uma trimestral que acontecerá no polo mais próximo de você. Por isso, não falte! Talvez você esteja se perguntando quantas mudanças, quantas coisas diferentes para o ano de 2018. E eu vou abrir bem meu coração para você. Eu também fiquei um pouco ansiosa diante de tudo isso. Mas eu tenho certeza que, como nós estamos orando por tudo isso, pelo trabalho, pelas ações que vamos ter, nós temos a certeza que Deus está conduzindo. E eu quero compartilhar com você um trecho do livro Beneficência Social, na página 96, que acalentou meu coração e tenho certeza que pode falar também para o seu coração, que diz o seguinte: necessitam-se homens que orem a Deus pedindo sabedoria e que, sob a guia de Deus, introduzam nova vida nos velhos métodos de trabalho e possam imaginar novos planos e novos métodos para despertar o interesse dos membros da igreja e alcançar os homens e mulheres do mundo. Que bênção, né? Eu acho que é isso que nós estamos fazendo, é nesse caminho que nós estamos trilhando. Vamos tentar novos métodos para que nós possamos alcançar os nossos professores, cada um de vocês, e assim nós possamos alcançar o objetivo maior, que é fazer com que essa nova geração que está nas nossas mãos, algo tão precioso, são joias raras de Deus que estão em nossas mãos, para que elas cresçam não apenas no conhecimento das histórias bíblicas, mas realmente possam tomar decisões e no dia glorioso da volta de Jesus possam estar todos juntos como uma grande família, aguardando esse momento tão esperado. Que Deus te abençoe grandemente nesse trabalho, que o ano de 2018 realmente seja um ano de bênçãos para a nossa vida. Música.